Eu falei, cara, como é que esse cara só foi aparecer para o mundo agora com, sei lá, 35, 36 anos de idade? Onde estava essa criatura, né? Porque ele era um cara, assim, de uma técnica muito impressionante, de uma linguagem muito única, muito própria, e um cara muito legal, muito gente fina, engraçado, sabe? Um cara bom de estar perto, né? Então ele tinha um pacote, assim, um puta visual legal, tatuadão, cabelão loiro, não sei o quê. E eu pensei, caraca, onde é que tava esse maluco que ninguém tinha descoberto ele ainda? E depois, conhecendo ele, eu percebi que ele é um cara super na dele, né? Um cara que tá a fim de fazer o som dele, não tá a fim de muitos holofotes, não liga muito pra esse negócio de aparecer, né? E aí teve que ir lá o Moreira resgatá-lo em Caxias para mostrar ele para o mundo. Mas, cara, os anos que eu toquei junto com o Paulo foram anos muito legais, a gente se divertiu demais.